Fala, nerdzinho, aqui é o Kami, com mais um vídeo de The I.O. Galerinha, a gente voltou aqui no nosso grandíssimo e amado servidor The I.O. Brasil Realismo. Faz um tempo que a gente não posta vídeo, acho que uns 3 a 4 dias, mas é porque o trabalho tá grande, o bicho tá pegando fora da internet. Mas sempre que dá, que tem um tempinho, eu gravo pra vocês. Pessoal, o servidor agora não tá tão lotado, tá lotando com esse novo mapa do Zev, mas não está tão lotado, porque eu estou gravando de madrugada. Hoje, sexta-feira, então eu estou gravando na madrugada da sexta. Ih, já tem bicho grande, hein? O KPZ avisou no servidor que vai liberar os Apex. Passou quase uma semana sem Apex. Os meninos ainda estavam vendo as últimas novidades, a partir de bugs, ajustando todo o mapa para liberar o progressão. Liberada essa parte do mapa, né, do modo de progressão. Ih, galera, olha o Sucomimos. Ih, cara, esse jogador ficou muito chateado, hein? Sucomimos para a espina, é só um pulo, ele ia virar um Apex fácil, já era, hein, Sucomimos? Estão na tua frente agora, já que você morreu. Mas galera, os Apex serão liberados agora na sexta-feira, hoje, né? Vocês estão vendo um vídeo, né? Eu fiz de madrugada, vocês estão vendo agora de manhã. E a gente precisa saber o que, é que a gente vai virar de Apex, tá? A gente pode virar, por enquanto, de Apex Acro virou Apex. Então vocês vão escolher entre Acrocantossauros, entre Giganotossauros, Tiranossauros Rex e Spinossauros. Estamos com 12 pontos, 13 pontos agora. Começamos de Velo, já passamos para Herrera. Essa noite aqui do mapa do Zevil IOB tá sem Night Vision, tá, galera? Eu tô mostrando para vocês, para em primeira mão aqui, a noite sem Night Vision. Então tá aquela noite sem ser esbranquiçada, somente com a claridade da luz do luar. Vamos tentar nos esconder. Herrera não tem muito o que fazer. Os Tier 3 estão com pontos bem mais altos, 50 pontos. Então se você não souber jogar direitinho, meu amigo, morre fácil, tá? A gente tá de Herrera, não sei se essa comida vai dar pra chegar nos 50 pontos ou se eu vou ter que achar alguma carcaça. Isso daí só Jesus sabe. Ih, outro bicho grande gritou, hein? O pessoal tá... Vamos se agachar. Por que se agachar, Kami? Porque quando a gente se agacha, a tag some. E não dá pra galera ver onde é que a gente tá. Só se tiver olhos de águia. Então, de Herreirinha, vocês estão vendo o ping ali em cima, no canto esquerdo superior, na parte de cima da tela. Ping de 50, servidor, show de bola. Mapa exclusivo de nosso outro bicho grande. Isso é, cara, eu acho que isso é Alossauro. Eu acho que isso é Alossauro, hein? Faz tanto tempo que eu não jogo, galera, que eu tô esquecendo até o som dos bichos. Essa parte aqui que eu tô é o Mangue. A gente vai se camuflando aqui. A gente só não pode ficar dentro da água, porque aí dentro da água só os pescadores. Mas a gente vai se camuflando aqui, ó. Liguei o Night Vision rapidinho pra vocês verem que fica muito branco. Muito branco se ligar o Night Vision. Mas tá legal. Curti muito essa noite do Zev. Melhor do que a noite do HQ2 lá do Donde. E eu queria que vocês deixassem aí nos comentários qual dinossauro a gente deve evoluir. Então, opinem aí nos comentários. As opções são, como eu falei antes, Acrocanto, Giga, T-Rex e Spino, ok? Eu vou mostrar daqui a pouco, na árvore de progressão, a gente vai pro Tier 3. E aí, dependendo do que vocês escolherem dos Apex, é o que eu vou pegar. Porque aí, cada Tier 3, ele vai para um Apex diferente, tranquilo? A gente vai dar uma olhadinha aqui, ó, nos pontos de progressão, estamos com 15 pontos. Vamos esperar os 34, na verdade são 45 segundos, já tá em 30 segundos ali, pra gente conseguir ver quantos pontos são cada dinossauro, e cada Tier 3 vai para um Apex diferente. Então vamos fazer melhor.
Vamos mudar um pouco. Em vez de vocês escolherem direto o Apex, vocês vão escolher qual Tier 3 a gente vai pegar num próximo vídeo. Galerinha, vai ter novidades sobre dinossauros. Vai ter novidades sobre modificações nos biomas. Então fiquem atentos no canal em relação a The Isle. Ó, progressão, vamos dar uma olhada lá. A gente tá de Herreira. Ó, a gente pode pegar Ultra Raptor. Baryonyx não dá, porque eu teria que pegar Austro. Ceratossauro, Dilo e... e o Dano Tiranos. Então não, só não dá pra pegar Baryonyx, porque eu já peguei Herrerasauro. Ultra Raptor tá 50 pontos, Ceratossauro 50, o Dilo 25 e o Nano Tirano 50. Então vocês vão escolher entre Ultra Raptor, Nano Tirano, Dilophosauro e Ceratossauro. O Baryonyx não dá pra pegar, porque senão a gente já teria que ter pego o Austroraptor. Pessoal, a gente tá quase chegando nos 4K de inscritos. Eu agradeço muito a força de todo mundo. Vou continuar me esforçando para trazer vídeo, fazer as melhores lives que vocês já viram. Vocês interagem, vocês participam mesmo do canal. Não é só aquele canal que vocês ficam assistindo e assistindo. Olha que praia maravilhosa! Nossa, eu tô abasbacado com esse mapa do Zef. Então vocês sabem que aqui o canal todos participam. Tranquilo? Então eu queria pedir muita força de vocês. Se inscrevam no canal, compartilhe, deixe aquele like no vídeo. Se você não deixar o like, o YouTube não te avisa dos próximos vídeos, das novas notificações. E gostaria muito de chegar a 4K até o final do ano. Acredito que a gente chega até os 5K. Vamos tentar lutar para chegar nos 5K. E 5K vai ser um momento histórico. Eu vou ver se eu sorteio alguma coisa para a galera que é inscrita no canal quando a gente chegar nos 5K. Vai ser só uma lembrança, alguma coisa, mas que vocês vão gostar bastante. Ok? Galerinha que ficou até o final, muito obrigado. Mais uma vez, compartilha, deixa aquele like, se inscreva. Ó, tranquilo? Até a próxima! Valeu, forte abraço! Fui!